Olá, meu nome é Bárbara. Estou saindo de férias, estou indo para o Maranhão. Vou passar 15 dias, vou ver a minha mãe e aproveitar também os festejos de São João lá em São Luís. Eu me organizei e estou viajando por menos de R$ 300 e com a possibilidade de parcelar em 3 vezes. Então dá para qualquer pessoa viajar, é só se programar. Tchau, tchau, dá beijinho. Isso. Tchau, querido. É só 15 dias. Vovó, rapidinho volta, tá? Tchau, Lores. Tchau, mãe. Vai com Deus. Boa viagem. Dá um beijo, vovó lá. Tá bom. Eu cheguei no aeroporto com mais de 1 hora e meia de antecedência. Ultimamente, eu me programo assim com antecedência. Prefiro ir de avião, porque hoje, por exemplo, eu estou embarcando. Eu já não vou passar 36 horas dentro do ônibus. Eu vou passar 2 horas e 10 só. Então é só a gente se programar que funciona. Eu acredito que a aviação é para todos. Olha a prova aqui. Eu viajando.